E aí, pessoal, vocês já pegaram um ventilador que você trocou bucha, eixo, trocou tudo, até a bobina, e quando você liga ele continua fazendo um barulho como se as buchas estivessem gastas? Eu vou mostrar para vocês aqui o que pode ocorrer nesses casos, né? Esse aqui é um ventilador Mallory e esse defeito está relacionado muitas vezes com a folga dessa peça aqui, ó. A gente pressiona essas peças aqui, mas ele continua com a folga, olha. Vejam que ele está aqui se mexendo. E isso aqui, pessoal, é o suficiente para o rotor, que é essa peça aqui, encostar aqui. Vejam que é milimetricamente projetado aqui, ó. O mínimo que ele for para um lado, ele vai pegar aqui no estator e vai ocasionar esse tipo de problema. Conserta isso e o seu ventilador vai deixar de fazer aquele barulhão chato, como se as buchas estivessem danificadas.